Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão sobre estatística. Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Considere o histograma. O ponto médio e a frequência absoluta da classe modal são tananã e tananã, respectivamente. Bom, então para resolver o problema, a gente precisa determinar o ponto médio e a frequência absoluta da classe modal, considerando esse histograma aqui. Vamos começar. A classe modal é aquela que apresenta a maior frequência. E a gente pode observar aqui no gráfico que a maior frequência é 7. Portanto, a classe modal, você pode perceber aqui com tranquilidade, que é a classe que tem extremo inferior no 6 e extremo superior no 7. Essa classe de 6 a 7 tem a maior frequência, portanto, ela é a classe modal. Isso já nos permite dizer que a frequência absoluta da classe modal é 7. Agora, o ponto médio da classe modal, quanto que vale? Para determiná-lo, basta ver que o extremo inferior da classe modal é 6 e o extremo superior da classe modal é 7. Para determinar o ponto médio, a gente soma e divide por 2. 6 mais 7 é igual a 13 e 13 dividido por 2 é igual a 6,5. Portanto, o ponto médio da classe modal é 6,5. Então, as nossas respostas são 6,5 e 7, respectivamente. Perceba que a ordem é importante para que você possa marcar aqui o item B. O item C apresenta esses mesmos números, só que na ordem contrária. Então, muito cuidado aí. Eu espero que este vídeo tenha sido útil para você. Se ele foi, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!